fight back. Boas pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Neste vídeo tenho aqui um vídeo, o primeiro vídeo do canal de Blaze. Eu tenho aqui 20€, quer dizer, foi 10, eu meti 10, mas com um bónusito, fiquei com 20, que é um bónus de dobro. Tudo que vocês depositarem recebem o dobro. Foi o Manu Segui que, pronto, eu parceria com isto. E foi assim que eu tenho aqui 20€. Vou apostar, ver mais ou menos se ganho ou perco. Já estive aqui a ver. Vou jogar nos dois, tanto no Crash ou no Duplicar, na roleta. Para vocês verem, na roleta vai ser agora preto. Não, não. Mas vai ser preto. Tá, vermelho, branco. Vermelho e agora vai ser preto. É mais ou menos essa a lógica para ganhar. No Crash vou apostar sempre 1€ ou 2. Vou apostar 1€. É, pelo sim, pelo não, 1€. 1€. E vou sempre apostar no. Vou parar no ponto 5. Primeira coisa. Vamos lá ver. De lá chega 1.5. Eu nunca joguei nisto, portanto, não sei se tem sorte, se tem azar. E está feito! Já ganhei 50 cêntimos. Assim, tipo pouco a pouco. Vamos lá. Se perder, perco 1€. Mas ganhar outra vez vai ser sempre assim. Sempre. De lá, 50. Já perdi. Opa, mais. Vai ser sempre assim que é. Como eu tenho pouco dinheiro, vai ter que ser assim, pouco a pouco. 50, e está feito. Já recuperei os 20. Os 20 já os recuperei. Tem que ser assim, pouco a pouco. Olha aqui. TCA. Ah, pois é. Este aqui meteu logo 50, 40. Ixi, este é que eu ganhar chegou aos 4. Ah, par. Vamos lá meter mais uma. Sempre assim. Vai dar. Ah, 50. 50 e está feito. Sempre assim. Que é assim. Está baixo. 1.50 é baixo, é. Mas já está útil. Tipo, está útil. Depende do dinheiro que metem. Dá metade do que vocês metem. Tipo, meterem 10€, vão ganhar 5. Assim, pouco a pouco, vamos recebendo. E assim, tiro. E gasto dinheiro. Ia, aos 10. Opa, carrega no botão. Será que vai chegar aos 20? Não, 17. Agora vai parar. Logo não vou apostar, que agora vai parar logo. Agora vou ir no duplicar. 1€. Vai ser no vermelho. Não deu. Vai ser no vermelho, não vai? Vai ser no vermelho. Não, ainda bem que não apostei. Crash. Pronto, começou. 1. Preto. Ah, tá. Pera. Não sei se preto era. É capaz de ser preto. Capaz de ser preto. Preto. E sai branco! Oh, filho! Vou para aqui que está melhor. Agora já não dá. Ah, é para isso. Agora vai chegar aos quantos?
Diogo Costa. Está aqui o Diogo Costa. Inês Castalho. Ele vai jogar aos quantos? 17. 17. Não, o que é? Vai jogar aos 10 este? Mas vai ser sempre assim. Agora tem que esperar. 20. Vai jogar aos 20. Uma 20. Meti. Está aqui, está aqui. 1 euro. O que é? Estás a brincar com a puta da minha cara? Enquanto 50, 50, 50. Eito. Já tenho 19, já recuperei. Se isto subir para cima dos 10, não. Mais 1,50. Está. Vou apostar 10 € agora. Mesmo ao maluco. Não vou nada, já não cheguei a tempo. Vou apostar, se não der, espero que dê. Não vou apostar neste, não vou. Vou apostar no próximo. Pois, ainda bem que não apostei. Agora aposto. Puma, 10. Opa, 10. 1,50. 1,50, 1,50, 1,50. Pumba! Aqui está! Aqui está! Eu estou aqui e disparou os dois. Mas eu ia meter dois. Agora vou só apostar 5. Ainda bem, ainda bem. 5. Agora 5. 50 e 50. Muito 10. E para no zero. Qual que é a probabilidade? É que vou dar a linha. Vou dar a linha a parar nos dois. Vou dar a limpa para parar no juiz. Tenho que ir até ao juiz agora. Dois, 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 dois. Ih, aqui está, 16. Parou no juiz. Vou dar 10. No juiz. Já começou. Isso aqui vai ser 1,5. Ai, eu... Ai, é assim preto agora, é assim preto. Não. Mano, isto está muito crazy. Mano, vai ser aqui. Vou gastar dinheiro todo. Mas vai ser aqui. A seguir vou apostar.
Ai, perdi, mano. Estou a perder tanto. Um euro. Tem que chegar aos dois. Aos dois tem que chegar. Está 2 euros. Vai ter que ser assim pouco a pouco. 1,50. Tem que ser. Este eu não vou jogar. Vou jogar que foi alto, logo agora vai ser baixo. Tem que ser assim. Olha, chegava para o meu. No preto. Um euro no preto. É o pior que é que dá. É que este está muito, muito vermelho, preto, vermelho, preto. Agora se esse preto era top. Preto! Agora vai ser vermelho. Agora vai ser vermelho. Agora vai ser vermelho. 80 € no preto. Ixi. Se ele ganha. Ah, vermelho, vermelho. Aqui está. Agora é capaz de ser preto. É capaz de ser preto. Vou meter no preto. Que é capaz de ser preto. É capaz de ser sim, é de preto. 140 no preto. Se eu tivesse 150 € não era para aqui. Ah, preto, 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 preto. Aqui está. 5 horas, 5 horas, 5 horas. Agora vou deixar esperar uma que é para ver bem, onde é que é. Para ver bem qual é que vai sair. Agora é que eu vou sair o vermelho. Vou meter no vermelho. Acho que vai vir vermelho agora. Não, e veio preto. Anda lá, anda lá. Vermelho. Opa! Ei, mano, é puxou 140 € no preto. Que será? Que será? Que será? Meti no vermelho, ganhei. Aqui está. Agora. Meti no preto. Já está preto. Preto, preto, vermelho, preto, preto. Vermelho, preto agora. Supostamente. Supostamente. E vai ser branco agora. Tenho a certeza que vai ser branco. Vai ser branco. Vai ser branco. E vai ser. Oh mano, e agora que sai preto? Estás a brincar? Ah não. E aí eu apostei preto? Eu apostei preto. Preto. Preto, preto, vermelho. Preto. Preto. Supostamente é essa a ordem. Tu que está aqui. Miguel Teixeira, estás aqui? Miguel Teixeira. Será? Lá, anda lá, anda lá. Ok. O crash, como é que está a andar? Duplicar.
Este toda essa sorte. Preto. Preto há muitas pessoas a irem para lá. Mais dinheiro aqui, que talvez meter logo 70 euros. Ano menos 140 agora, é? Anda lá. Preto. Aqui está. Agora vai ser preto outra vez. Vai ser preto outra vez. É assim que se recupera, pouco a pouco. Vai estar andando. Tem que ser assim. O que é que será? Preto? Preto. Se é preto, acabo já. Acabo já. Bom, pessoal, espero que tenham gostado. Como é que é? Um pouco apanhado. Subscreva quem não está. Até a próxima aposta, o vídeo neste caso. Uma última aposta. E quando acabar, o vídeo acaba. Até a próxima e fui. Agora vamos ver qual é que será. 135. Ninguém apostou no preto. Ninguém apostou no preto. Vermelho. Ninguém apostou no preto e sai preto. Não acredito. E fui, obrigado.